Oi, meus santinhos e meus parecidos, bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar todas as minhas slime grandes. E se você quer ver, vem comigo! E antes de tudo eu quero pedir desculpa pela falta de vídeos, por causa que, gente, é sério, eu não tenho tempo. E eu vou misturar as minhas slimes só as grandes. Esse aqui é um magenta, só que na câmera tá mostrando vermelho sim, mas é um rosa muito linda, meio magenta, sabe, gente? Ela é boa e ruim ao mesmo tempo, sabe? Tem essa aqui, eu tenho essa aqui de Nutella. E tipo, não é bom encostar nela, tá, gente? Ela tá molenga. E tipo, a culpa não é minha, gente, por causa que uma vez eu fui encostar nela, tipo, aí ela tava molenga desse mesmo jeito. Aí eu coloquei ativador. Aí ficou normal. Aí ontem eu fui mexer e ficou assim. Vou mostrar ela de um jeito. Essa super slime, que é a maior que eu tenho. Que ela é fluffy, mais ou menos. Ela é meio fluffy. Eu tenho essa aqui, que é cheia de balinha de isopor. Que eu acho que ela é crunch, se eu não me engano. Tá, mas vamos misturar slime e vamos logo. Eu vou começar com essa aqui, gente, que eu já misturei um pouco. E eu vou colocar essa crunch aqui. Ai, gente, muito de satisfação. Já misturei, já era. Uou! Olha, gente, ela tá ficando dura por causa que a primeira, né, a magenta, ela era dura, tá? Ela não esticava, não fazia quase nada, mas ela era muito boa pra cortar. Olha o tamanho dela, gente. E vai ficar maior. Isso vocês podem ter certeza que vai ficar maior, vai. Agora eu vou misturar de pouquinho a de Nutella. De pouquinho. Tá bom, meninas. Ela só ficou assim por causa do calor, tá? E o cheiro não vai ficar muito agradável. Por causa que eu coloquei um Toddy nela. Toddy vencido. Tá? Pra não gastar comida, né? Pra não gastar alimento. Eu acho que eu não vou misturar tudo isso aqui não, tá, gente? Pra não gastar alimento. E tipo... Na verdade eu não comprei, né? O Toddy vencido. Eu fui lá no mercadinho. Aí... eu pedi pro moço um Toddy vencido. Porque eu ia fazer um negócio, né? Ele não ia fazer. Aí ele foi lá numa banquinha, sei lá. Não banquinha não, um lugarzinho lá. Um quartinho assim, mais ou menos. E pegou um Toddy vencido pra mim e me deu. Tá? Não precisava comprar porque tá vencido. Só que, né, ele ficou, ai, você não pode comer. Eu falei, não, moço, é por causa que eu vou fazer slime. Vou fazer slime marrom, aí, pra não gastar dinheiro, eu quero coisar. Eu falei, tá bom então, mas eu não vou te dar esse pote inteiro pra você não comer. Ele me deu só uma canequinha. Aí eu fiz. E tava vencido, né, então... E, gente, lembrando que eu tô misturando só as minhas slimes grandes. Eu ainda tenho mais slimes, que é pequenas. Eu também tenho uma ruim, mais ou menos, que ela é vermelha. E se você pegar na mão dela, e se você ficar segura, e se você segurar ela, né? Só um tantinho, aí ela já... ela já fica, sua mão fica toda vermelha. Então, eu não mexo mesmo. Ela é mais pra mim falar que tem slime vermelho, né? Ela é muito vermelha, gente. E o bom também é que eu vou ficar com um pote, né? Vou ficar com 3 potes grandes. Dá pra mim fazer... Nossa, gente. Na verdade, eu vou ficar com 2, né? Porque eu acho que esse pote aqui cabe, né? O slime cabe nesse pote, não sei. Mas eu vou misturar essa cor. Que eu espero que fique uma cor bem bonita, tá? Eu tenho minhas dúvidas.
Aqui um olhinho da outra slime. A maior que eu tinha. Agora a maior que eu tenho é essa. Ai, meu braço já tá cansado, gente. Essa deve ter 1 quilo ou mais, gente. Vou segurar. Ela deve ter 1 quilo, 2 quilos. Se bobear, eu acho que tem 2 quilos. Não sei. Qualquer dia, se eu tiver uma balança, eu vou pesar ela, tá, gente? E eu vou falar pra vocês. E como eu já ia dizendo, desculpas pela falta de vídeo. É que, gente, é sério, não dava tempo, por causa que, pra quem não sabe, eu gravo com o celular da minha mãe. E, tipo... o que eu ia falar mesmo? E, tipo, minha mãe, ela tem que mexer no celular dela, né, gente? Porque, né, eu não posso ficar toda santa hora, ficar com o celular dela pra gravar vídeo. E também por causa que sempre quando eu tinha um tempinho, não dava, por causa que o celular tava com armazenamento. E vocês viram no começo do vídeo que eu gritei de felicidade? Então, foi por causa que eu tinha 11 minutos e 42 segundos pra poder gravar. Eu fiquei feliz. Por causa que antes, gente, sabe quantos segundos dava pra poder gravar? 17 segundos, não dava nem pra me mostrar minhas slimes. Então, hoje deu tempo. Aqui, gente. É muito satisfatório. Agora eu tô pensando como que eu vou fazer a thumbnail. Ah, não, eu não tenho mais uma thumbnail. Tururu. Eu ia fazer assim, ó, se eu tivesse ainda o aplicativo de thumbnail. Mais ou menos assim, ó. Não. Eu assim e a Nutella aqui, entendeu? Não, ou um negócio que parece melequinhos. Assim, entendeu? Tipo assim, mas como não tem, eu não vou fazer assim, entendeu? Mas se tiver com thumbnail, de boa. Ai, gente, por favor, se inscreva no canal. Que, gente, eu tô me sacrificando. Eu mostrei todas as minhas slides. Eu tinha um xodó por essas slides. Menos essa. Eu tinha um xodó por essas slides, gente. Que vocês não têm noção. Calma. Não, gente. Eu acho que ela não tem 1 quilo. Cadê o pó? Por causa... Olha, 450 gramas. Ela tem mais, gente. Mas deixa. Coubeu, mas ela fica transbordando. Então, vou pegar um pedaço e colocar em outra slime. Olha, gente, deixa eu mostrar uma slime que eu fiz ontem com meus amigos. Na verdade, com a minha amiga e com meu primo, né? Na rua. Eu na rua. Eu levei tênis pé e cola pra mim, né? Eu levei o tênis pé, cola. Aí a minha amiga levou a cola pra ela e... Minha melhor amiga, afinal, né? Cola pra ela e creme pra colocar na slime. E também levou essas lantejoulas aqui, gente, que caiu muitas e muitas. Aqui, ó. Cada um ficou com uma dourada e o resto era tudo vermelha. Aqui, ó. E o meu primo, ele pegou o glitter, cola pra ele. Na verdade, foi eu que peguei cola pra ele, né? Eu peguei do meu irmão, cola pra ele.
E ele pegou uma slime dele que tinha isopor e deu um pedaço pra nós. E ela tá muito sujinha por causa que eu fiz na rua, né? À noite, foi ontem à noite. E assim que ficou o resultado, gente. Para 3 crianças desastradas que fizeram na rua, tá boa, vai. E nós sujou a calçada inteira da Gabi. E tipo, se eu pegar esse pedacinho, não vai fazer nem cosca no tamanho do meu slime que tá. Tá, então foi esse o vídeo, meus dentinhos e meus moreninhos. Se vocês gostaram do vídeo, já vai deixando seu like e se inscreva no canal. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau! Oiê! E no próximo vídeo eu vou tentar fazer vídeo da titia Marinette. Fui!